Queridos amigos, romeiros e romeiras do Padre Cícero e da Mãe das Dores, todas as quinta-feiras, às 4 horas, teremos a Sombra do Pé de Juá. Vocês são convidados. Nós estaremos com muita, muita alegria de conversar com vocês. A Sombra do Pé de Juá, pela TV Web Mãe das Dores. É hora de conversar. Você já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Os romeiros com chapéu na mão, aqui no santuário fazer sua. Você é nosso convidado especial. Marque na sua agenda, todo dia 20 de cada mês, a celebração em memória do Padre Cícero Romão, o nosso Padrinho Cícero. Aqui da Capela do Socorro, às 6 horas da manhã, você pode participar conosco com a sua presença, ou você pode também participar pelos meios de comunicação. Por exemplo, pela televisão. Assista nas seguintes televisões: TV Evangelizar, TV Ceará, TV Verde Vale, TV Padre Cícero, TV Web Mãe das Dores. Venha rezar conosco, venha celebrar a vida do Padre Cícero Romão. Seja romeiro, romeira desta grande causa, desta grande vida que foi a vida de Padre Cícero. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Queridos irmãos e irmãs, é tempo permanente de Romaria, nesta cidade fundada pelo Padre Cícero Romão. E hoje, com a Igreja, celebrando Santa Cecília, eu vos desejo que a graça de nosso Senhor Jesus Cristo, o amor do Pai e a comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Sejamos bem-vindos, estamos na casa da Mãe das Dores. Obrigado pela presença de cada um de vocês, romeiros. Nossa gratidão a quem reza conosco através dos meios de comunicação, rádio, internet, através da Web TV, do Facebook. Para bem celebrarmos
Vamos pedir perdão a Deus pelos nossos pecados. Instantezinho de silêncio. Você e Deus, pede perdão. Perdão pelos pecados de pensamentos, palavras e ações. Cantemos. Deus, que é nosso Pai Todo-Poderoso, Ele é um Pai misericordioso, tenha compaixão de nós, perdoe os nossos pecados e um dia nos conduza à vida eterna. Amém. Oremos, então rezamos nesta manhã, pelo primeiro dia do falecimento de Franci Fontes Vilela Boaventura. Rezamos também pelo dom da vida de Maria Zélia Pinheiro de Melo. Rezamos por todos os que nos pedem orações, principalmente pelos doentes, pelas intenções que cada um de vocês trazem em seus corações. Queremos rezar hoje com a comunidade Santa Cecília, aqui de Juazeiro, paróquia dos franciscanos, que celebram a festa da sua padroeira. Ó Deus, sede favorável às nossas súplicas, dignai-vos atender às nossas preces, pela intercessão de Santa Cecília, por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, na unidade do Espírito Santo. Amém. Leitura do Apocalipse de São João. Eu, João, vi um livro na mão direita daquele que estava sentado no trono. Era um rolo escrito por dentro e por fora, e estava lacrado com 7 selos. Vi então um anjo forte que proclamava em voz alta: quem é digno de romper os selos e abrir o livro? Ninguém no céu, nem na terra, nem debaixo da terra era digno de abrir o livro, ou de ler o que nele estava escrito. Eu chorava muito, porque ninguém foi considerado digno de abrir ou de ler o livro. Um dos anciãos me consolou: não chores. Eis que o leão da tribo de Judá, o rebento de Davi, saiu vencedor. Ele pode romper e os selos e abrir o livro. De fato, vi um cordeiro. Estava no centro do trono, e os dos 4 seres vivos
no meio dos anciãos. Estava de pé, como que imolado. O cordeiro tinha 7 chifres e 7 olhos, que são os seus 7 Espíritos de Deus, enviados por toda a terra. Então o cordeiro veio receber o livro da mão direita daquele que está sentado no trono. Quando ele recebeu o livro, os 4 seres vivos e os 24 anciãos prostraram-se diante do cordeiro. Todos tinham harpas e taças de ouro cheias de incenso, que são as orações dos santos. E entoaram cântico novo: Tu és digno de receber o livro e abrir os seus selos, porque fostes imolado e com teu sangue adquiristes para Deus homens de toda a tribo, língua, povo e nação. Deles fizestes para nosso Deus um reino de sacerdotes, e eles reunirão sobre a terra. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Cantai ao Senhor Deus um canto novo, e o seu louvor na assembleia dos fiéis. Alegre-se Israel em quem o fez, e Sião se rejubile no seu rei. Fizestes de nós para Deus, sacerdotes e povos de reis. Fizeste de nós para Deus, sacerdotes e povos de reis. Com danças glorifiquem o seu nome, toquem harpa e tambor em sua honra, porque de fato o Senhor ama seu povo e coroa com vitória os seus humildes. Fizestes de nós para Deus, sacerdotes e povos de reis. Fizestes de nós para Deus, sacerdotes e povos de reis. Exultem os fiéis por sua glória, e cantando se levantem de seus leitos, com louvores do Senhor em sua boca. Eis a glória para todos os seus santos. Fizestes de nós para Deus, sacerdotes e povos de reis. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo segundo Lucas. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, quando Jesus se aproximou de Jerusalém e viu a cidade, começou a chorar e disse:
Se tu também compreendesses hoje o que te pode trazer a paz. Agora, porém, isso está escondido aos teus olhos. Dias virão em que os inimigos farão trincheiras contra ti e te cercarão de todos os lados. Eles esmagarão a ti e a teus filhos, e não deixarão em ti pedra sobre pedra, porque tu não reconhecestes o tempo em que foste visitada. Palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Mais uma vez, acolho a todos com alegria neste tempo permanente de Romaria, aqui na casa da Mãe das Dores. Estamos nos últimos dias desse tempo litúrgico, duas últimas semanas. Próximo domingo encerraremos com a solenidade de Cristo, Rei do Universo. Cada participação em Romaria, na celebração eucarística, na escuta da palavra de Deus, é sempre um convite para a conversão. E o que é conversão? Mudança de atitudes. Mudando de atitude, estamos no caminho que Deus espera de todos nós, que é a santidade. Sede santos, porque Deus, o vosso Pai, é santo. Já meditamos isso no livro do Levítico. Romeiro que sai de casa, vem a Juazeiro, ou em qualquer outra experiência de Romaria, tem que trazer no coração esse desejo. Esvaziar o coração daquilo que não é de Deus, encher esse coração com as coisas de Deus e, retornando à sua comunidade, ser multiplicador, multiplicadora dessa experiência. Padre, e quais passos são necessários? Primeiro é ser escuta atenta. Escutamos a palavra de Deus. Ela não pode passar de qualquer jeito. Escutando a palavra de Deus, fazer a vontade de Deus é colocar isso em prática. Não continuar do mesmo jeito, mudar aquilo que na minha vida ainda não está de acordo com o projeto de Deus, com a palavra de Deus. E a liturgia de hoje, o Evangelho nos apresenta Jesus olhando para Jerusalém, e ao olhar para aquela realidade, ele chora. Por que será, padre? Porque Jerusalém teve a oportunidade de ter Jesus e de se firmar como cidade de Deus, mas aqueles que ali moravam estavam cegos pela corrupção e pelos desmandos. E esta cegueira não deixou reconhecer Jesus como Filho de Deus. Ela, Jerusalém, seus moradores, não enxergam o portador da paz. Consequência disso, seria vítima da violência e também seria destruída. Jesus chorou e continua chorando por seus filhos. Filhos que têm a oportunidade de tê-lo,
mas que não conseguem enxergá-lo e por isso seguem por outros caminhos. Quais seriam esses caminhos? Caminho da corrupção, caminho das drogas, da violência, da prostituição e do desrespeito à vida. Uma pergunta para nós. Estamos em Romaria, participamos de pastorais, de movimentos, escutamos a palavra de Deus. Será que nós reconhecemos Jesus como o único capaz de trazer a paz? Pergunte-se hoje: estou reconhecendo em Jesus, o Filho de Deus, o único capaz de me trazer a paz? Infelizmente, ainda hoje, Jesus continua chorando porque percebe que as nossas atitudes egoístas continuam entristecendo a Deus, como também Jerusalém o entristeceu. Temos a oportunidade de sermos promotores da paz, e só seremos semeadores dessa paz se reconhecermos em Jesus aquele que traz e gera vida plena. Como diz o nosso padrinho, peçamos perdão pelos nossos pecados e vamos recomeçar sendo semeadores da paz. Porque Deus perdoa qualquer pecado, o pior pecado, mas exige arrependimento sincero. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo. Sempre seja louvado e amado. Quem puder agora fica de pé. Você também que está em casa ou a caminho do trabalho, onde você tem a oportunidade de rezar conosco nesta manhã, nós vamos apresentar os pedidos, vamos apresentar os agradecimentos, aquilo que trazemos em nosso coração. E após cada oração feita pela nossa irmã, nós vamos rezar assim: ouvi-nos, Senhor. Ouvi-nos, Senhor. Por todos os fiéis e catecúmenes, para que a vida da Virgem Mártir Santa Cecília seja para eles uma fonte e apelo da santidade, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos compositores musicais, instrumentistas e cantores, para que o canto que a Mártir cantava ao seu coração os inspire a cantar a Deus com arte e com júbilo, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos cristãos que na vida cotidiana seguem a Cristo com a própria cruz, para que sejam dignos do seu Mestre, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pelos jovens cristãos que sentem o apelo e a virgindade, para que por intercessão da Santa Cecília viva a sua consagração com alegria e muito amor, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. Pela nossa comunidade paroquial, para que a celebração da Virgem e Mártir Santa Cecília nos leve a imitar a sua vida, oremos, irmãos. Ouvi-nos, Senhor. No silêncio do teu coração, faz a Deus também a oração de agradecimento. O que é que você agradece nesta Romaria? O que é que eu quero agradecer nesta manhã? E apresenta aquele pedido, lembrando aquelas pessoas que pediram para você rezar, que ficaram lá na comunidade. Aquela situação que parece difícil, entrega a Deus com confiança.
Tudo isso, ó Pai, te agradecemos, te pedimos, em nome de teu Filho Jesus Cristo, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. Ora, irmãos e irmãs, para que este nosso sacrifício seja aceito por Deus Pai Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos esse sacrifício para a glória do seu nome, para o nosso bem de toda a Santa Igreja. Santificai, ó Deus, com a vossa bênção as nossas oferendas e acendei em nós o fogo do vosso amor que levou Santa Cecília a vencer os tormentos do martírio, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Corações ao alto. Nosso coração está em Deus. Demos graças ao Senhor, nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, é justo e necessário. É nosso dever e salvação dar-vos graças sempre em todo lugar, Senhor Pai Santo, Deus Eterno e Todo-Poderoso, pela mártir Santa Cecília, que confessou o vosso nome e derramou seu sangue como Cristo, manifestais vosso admirável poder. Vossa misericórdia sustenta a fragilidade humana e nos dá a coragem para sermos as testemunhas de Jesus Cristo, vosso Filho e Senhor nosso. Enquanto esperamos a glória eterna, com todos os vossos anjos e santos, nós vos aclamamos, dizendo a uma só voz: Santo, Santo, Santo. Senhor Deus, o céu e a terra proclamam a vossa glória. Hosana nas alturas. Bendito o que vem em nome do Senhor. Hosana nas alturas. Oração Eucarística, quinta. Senhor, vós que sempre quisestes ficar muito perto de nós, vivendo conosco no Cristo, falando conosco por Ele, mandai vosso Espírito Santo, a fim de que as nossas ofertas se mudem no corpo e no sangue de nosso Senhor Jesus Cristo. Mandai vosso Espírito Santo. Na noite em que ia ser entregue, ceando com seus apóstolos, Jesus, tendo pão em suas mãos,
olhou para o céu e deu graças. Partiu o pão e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graças novamente e o entregou a seus discípulos, dizendo: Tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Tudo isto é mistério da fé. Toda vez que se come deste pão, toda vez que se bebe deste vinho, se recorda a paixão de Jesus Cristo e se fica esperando sua volta. Recordamos, ó Pai, neste momento, a paixão de Jesus nosso Senhor, sua ressurreição e ascensão. Nós queremos a vós oferecer este pão que alimenta e que dá vida, este vinho que nos salva e dá coragem. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. E quando recebermos pão e vinho, o corpo, o sangue dele oferecidos, o Espírito nos una num só corpo, para sermos um só povo em seu amor. O Espírito nos una num só corpo. Protegei vossa igreja, que caminha nas estradas do mundo rumo ao céu, cada dia renovando a esperança de chegar junto a vós na vossa paz. Caminhamos na estrada de Jesus. Dai ao Santo Padre, o Papa Francisco, ser bem firme na fé, na caridade, e a Gilberto, que é bispo desta igreja, muita luz para guiar o seu rebanho. Caminhamos na estrada de Jesus. Esperamos entrar na vida eterna com a Virgem Mãe de Deus e da Igreja, Senhora das Dores, com São José, seu castíssimo esposo, os apóstolos e todos os santos que na vida souberam amar Cristo e seus irmãos. Esperamos entrar na vida eterna. A todos que chamastes para outra vida na vossa amizade. Lembra no coração o nome dos falecidos. Romeiros, parentes falecidos. Monsenhor Murilo, Dona Quininha, irmã Ana Tereza, Maria Valdeci, Laurita Melo e Antônio Pereira. E aos marcados com o sinal da fé, abrindo vossos braços, acolhei-os, que vivam para sempre bem felizes no reino que para todos preparastes. A todos dai a luz que não se apaga. E a nós, que agora estamos reunidos e somos povo santo e pecador, dai força para construirmos juntos o vosso reino, que também é nosso. Por Cristo, com Cristo, em Cristo, a vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre.
com esse desejo de fazermos a vontade de Deus. Convido você que está em casa, no trabalho, você que nos acompanha rezando através dos meios de comunicação, a unidos em oração, em comunhão com nós que aqui estamos na casa da Mãe das Dores, para rezarmos a oração que Jesus nos ensinou. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, e dai-nos hoje a vossa paz. Ajudados pela vossa misericórdia, sejamos sempre livres do pecado e protegidos de todos os perigos. Enquanto vivendo a esperança, aguardamos a vinda do Cristo Salvador. Vosso é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, dissestes aos vossos apóstolos: eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis os nossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dai-lhes, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade, vós que sois Deus com o Pai e o Espírito Santo. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, dai-nos a paz. Provai e vede como o Senhor é bom, feliz de quem nele encontra seu refúgio. Eis o Cordeiro de Deus, que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digna de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salva. Que o corpo e o sangue de Cristo nos guarde para a vida eterna. Amém. Entrar, se alguém me acolhe com gratidão.
Deus como Pai e o Espírito Santo nessa cidade você que pede a nós sermos santos. Pai do Jesus, teu poder de ser doa sem medida, deixa que oremos. Refeitos por esta Eucaristia, concedei-nos, ó Deus, que imitando a constância de Santa Cecília, possamos merecer um dia o prêmio da nossa paciência, por Cristo nosso Senhor. Peço a atenção de todos para esses últimos minutos de rádio e de web TV da transmissão para alguns avisos. Iniciamos ontem, lá na Capela do Socorro, às 19 horas, a festa de São Vicente. Então, todas as noites até domingo, às 19 horas, nós temos o momento com a novena, logo em seguida a celebração da Santa Missa. Então venha participar conosco aqui na nossa paróquia, na Capela do Socorro. Hoje, dia 22, noitários, Célia Rejane Paiva Soares e Francisco de Assis Lucas da Silva, como também os que fazem parte do ECC, Pastoral Familiar, Pastoral do Dízimo e setores 3 e 4 da nossa paróquia. Às 18 horas, procissão saindo com a imagem da residência de Célia Rejane Paiva e Francisco de Assis Lucas, na Avenida Leandro Bezerra, número 423. Às 18h30, é o momento das orações, do segundo dia dessa festa de São Vicente. Às 19 horas, celebração da Santa Missa. Maiores informações, Capela do Socorro e também na Secretaria da Basílica. Continuamos com a campanha de alimentos para ajudar os refugiados venezuelanos que estão no Brasil e principalmente em Manaus. Então, até domingo, dia 25, nós estamos com a campanha. Todas as paróquias da nossa diocese, também do Brasil. Mas aqui na Basílica, estamos com a arrecadação de arroz. Padre, onde eu posso entregar? Capela do Socorro, Secretaria da Basílica, aqui também na Sacristia da Basílica, no Instituto Monsenhor Murilo ou na Casa das Pastorais, que fica ao lado do Instituto Monsenhor Murilo. Padre, mas eu não posso ir deixar. Liga para a Basílica que nós iremos buscar. É uma campanha para ajudar aqueles que nada têm. São mais de 50 mil pessoas que estão lá em Manaus e quase nada têm. Quem tem fome tem pressa. Por isso essa campanha pela Igreja do Brasil para ajudar esses nossos irmãos. Se você é romeiro, lá na sua paróquia, na sua diocese, procure também o padre ou o animador da comunidade e nos ajude para com esses nossos irmãos que passam necessidade, que passam fome. Quem tem fome tem pressa. Próximo domingo, às 9 horas da manhã, iremos ter a celebração presidida pelo nosso bispo, Dom Gilberto Pastana. E no momento, iremos ter a presença dos jovens que receberão o sacramento da Crisma. Então você é convidado a vir celebrar conosco
e acolher a confirmação desses jovens. Dia 25, às 9 da manhã, celebração presidida pelo nosso bispo, Dom Gilberto, e a acolhida da confirmação dos jovens que durante 2 anos se prepararam para o sacramento da Crisma. Hoje à noite, iremos participar da festa do Sagrado Coração de Jesus, lá nos Salesianos. Então, convido a todos que possam, também para nos acompanhar, às 18h30, é o momento da novena, às 19h, celebração da Santa Missa, e a nossa paróquia, Basílica Santuário, estamos sendo convidados para esse momento. Obrigado aos romeiros pela presença. Não esqueçam de passar na sala de informações aos romeiros, que fica aqui ao lado, onde tem esta tenda armada. Registrem a romaria para o pedido de bênçãos e também o mapeamento de onde vocês estão chegando. Qualquer dúvida, cuidado, qualquer dúvida, procure os nossos funcionários, nossos missionários. Cuidado, romeiro. Tem alguns que aparecem no meio de vocês que não têm a intenção de levar para Deus. Tem uns querendo ler a mão, negócio de abençoar as carteiras aí na rua. Cuidado, não se deixe enganar, romeiro. Cuidado mesmo com quem se aproxima. Qualquer dúvida, nos procure. Sou o padre Cícero José, responsável por esta basílica. Também temos outros padres aqui da basílica. Não se deixe enganar por aqueles que se aproximam quando não tem outro objetivo a não ser tirar aquilo que vocês têm. Cuidado, olho aberto com aqueles que querem agir dizendo que é em nome de Deus. Cuidado, romeiro, não se deixe enganar. Quem puder, fique de pé, olhando agora para a imagem da Mãe das Dores, nossa padroeira. Vamos rezar como o padre Cícero Romão nos ensinou. A consagração. E hoje queremos rezar pelas crianças. Muitas crianças romeiras, jovens. Então, mãe, pai, tio, avô, traz assim no coração o nome dessas crianças. Rezando também pelos doentes, pelas famílias que passam por algum desafio. Reze assim como o padre Cícero Romão ensinou. Mãe de Deus. Mãe de Deus. Mãe soberana. Mãe soberana. Mãe das dores. Mãe das dores. De hoje para sempre. De hoje para sempre. Eu me entrego a vós. Eu me entrego a vós. Como filho e servo. Como filha e servo. Consagro ao vosso serviço. Consagro ao vosso serviço. A minha alma. A minha alma. O meu corpo. O meu corpo. E tudo o que me pertence. E tudo que me pertence. Abençoa a minha família. Abençoa a minha os meus trabalhos. Os meus trabalhos. Os meus haveres. Os meus haveres. Sede minha protetora na vida. Sede minha protetora na vida. E conduzir-me ao céu. Para viver por toda a eternidade. Para viver por toda a eternidade. Amém. Amém. Viva Nossa Senhora das Dores. Viva! Viva o Padre Cícero Romão. Viva! Viva o Monsenhor Murilo. Viva! E viva nosso Senhor Jesus Cristo! Viva! Quem trouxe objetos para serem abençoados, levanta os textos, as imagens, as chaves, os quadros. A nossa proteção está no nome do Senhor. Que fez o céu e a terra. Ó Deus Pai de bondade, abençoai estes vossos filhos e filhas que trazem e levam consigo esses objetos de uso devocional, que ao usarem ou fazerem a veneração, sejam sempre o sinal de tua presença e meu aos irmãos, como discípulos e missionários do teu reino. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Que o Senhor vos abençoe e vos guarde. Amém. Mostre a sua face e se compadeça de vós. Amém. Volva para vós o seu rosto e vos dê a sua paz. Amém.
Que o Senhor abençoe a nós, a Romaria e nossas famílias. Em nome do Pai, do Filho, do Espírito Santo. Amém. Faça o sinal da cruz na testa de quem está do seu lado. Diga assim, ó: Senhor te abençoe e te guarde. Isso. Dê um abraço, deseje um bom dia. Boa Romaria. Sempre na presença de Deus. Ide em paz e o Senhor vos acompanhe. Graças a Deus. Já faz parte da campanha Romeiro da Mãe das Dores? Ainda não? O que você está esperando para juntar-se a essa grande família de fé? Com a sua colaboração mensal, você torna a Casa da Mãe das Dores ainda mais bonita e acolhedora. Participe da campanha Romeiro da Mãe das Dores. Dê o primeiro passo e o resto o nosso bom Deus fará. Participe! Os romeiros com chapéu na mão, aqui no santuário fazem sua. Viva o Padre Cícero! Viva! Viva Nossa Mãe das Dores! Viva! É com grande alegria que convidamos você, sua família, para participar da missa em homenagem ao Padre Cícero Mão Batista, diretamente lá do Socorro, da Praça do Socorro, todos os dias 20. Você que não pode participar pessoalmente, assista pelas televisões. TV Ceará, TV Web Mãe das Dores, TV Evangelizar, TV Verde Vale, TV Padre Cícero. Agradecemos a você, sua família, que participem, reze conosco desta homenagem ao Padre Cícero Romão Batista.